Ah, mas o competitivo. Vira B. Vira B, vira B. No, my friend. Tem L. Fazer um B rápido? Bora lá. Para não, hein. Armou, tira a cara e protesta, ó. E agora? Ok, base CT, eu acho. Em cabecinha. Foi mal, galera. Tava comendo.
tem AWP, volta. Menos 65 L. Oh. É o Petrol em cima. Tinha janelão também. Tinha cabecinha também. Tinha janelão, base CT e cabecinha então. É melhor ele virar B. Os caras que não viram C4, eles não iam fazer B aqui na. Ficaram só os três lá mesmo. Vamos lá, galera, vamos lá, é agora. Vamos rush B. B tava bom. Vou tentar pegar o AWP meio. Tenta. Cara, menos 77, velho. Cuidado com o AWP janelão, que tava menos 77. Ah, véi, que saco. Dei mole. Esperado um pouquinho mais. Flashbang. Pode fuzil, ó. Não vai dar tempo mais desarmar, né? Get ready! It is going to explode! Terrorists win! Pra onde vamos, dear? A B dele está fácil. Cara, eu vou dar uma esmocada A pra brincar de. Chama atenção, hein? Chama beleza, atenção. Beleza, beleza, chama atenção aí. Silêncio. Nossa, tesão de atenção. Tá no bombe, tá no bombe indo pra pedra. Na pedra, cuidado. Virazo, virazo, vira o Rambo. Throwing a flashback. Grenade. Planting. Esse AWP maldito. Esse AWP tá afiado. Nossa. Eu vacilei. Devia ter dado a cara, né? Tu não ouviu ele não, Saiko. Ele vindo. O eco. Tá, eu forço. Pô, tu já citou antes. Eu tinha comprado pra ti e pra mim. Eu também não vi o dinheiro pra mal. Vou tentar pescar meio aqui. Beleza. Vou segurar o rush deles aqui na base terra.
Ah, tá ali. Pega a bomba, pega a bomba. Meu Deus. Tem cabecinha, carai. E A mesmo ou tento plantar B? Planta B. Ah, tá livre. B ou A? Tô indo B. Tem um na base CT. Tá mais um, viu? Planta B mesmo. Ele tá aqui, tá em cima, tá em cima aí, cuidado, mano. Tava onde? Tava no... em cima do janelão. Deve vir do L ao mercado. Tô cuidando do mercado. É aqui. Na hora que o Rambo passou, ainda avisei. Eu tentei pescar ele, só que eu tô mais. Nossa, tu... é, deu ruim. Eita porra. Mas então só marca, viu? Pega o respawn logo, Hell Patrol. Tenta pegar o respawn da janela. De boas. Eu vou pegar o do ligação, viu? Pode ficar se preocupado com ligação. O que vem é de cima, claro. Tava onde ele, esse aí? Ligação. Passou um janelão, passou um janelão. Ui, mano. Varei lá. Tem aqui na... B tá livre. Vento, vento. Não, subindo no meio, subindo no meio, subindo no meio. Nossa, plantando onde? Ah, caralho! Caralho, que susto. Pô, caiu um deles, bora aproveitar. Sim. Caiu não, eles quicaram. Ih! Não atrapalha não, vou tentar pegar meio lá. Vou tentar cuidar a ligação lá pra você então. Beleza. Vou balaço. Vou esmocar a cabecinha. Vai, pode passar. Tô entrando aqui na base CR já, tô com a bomba. Base CR, os dois últimos. Vem, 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 pega a bomba. B tá ali. Só planta, deixa ele, deixa ele. Vai, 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 vai. Provavelmente eu vou guardar. Caverna? Ah tá, foi mal, não tinha lido ali. Nice, moleque. Vamos ver? Dá pra. Acho que eu peguei o respawn atrasado, eles estavam aí. Diria que puxou caverna aqui. Também acho. Ligação. Quer dizer, L. Grenade.
Ah, não acertei nada. Pô, galera, vacilo. Os caras estão com bot, pô. Depois que um entrou B, não pode parar não, velho. Tem que entrar todo mundo. É porque a galera fica com esse negócio de querer morrer. Cadê tu? Cadê tu, Aerostatus? Não, não sei se é meio que o pessoal fica com essa de querer morrer, mas tudo bem. É, pô, negócio não precisa ter medo não, pô, todo mundo vai morrer um dia. É, não ficou medo não, vai pra cima e mata, não ficou medo não. Isso aqui não é mata-mata não, aí. Pô. Olha, tu já tá parando, amarelo, porra, Rambo. Tem ele, tem ele. Menos 61. Tem de mercado. Melhor a gente sair de mercado. Mercado, dois mercados. Ah, que fica marcando dali não, doido. Perder com os caras com bot. Bora comprar, se organizar, entrar na A aí. Sai quando tá sem dinheiro. Ah. Compra uma porra pequena aí, uma sub. É, foi o que eu fiz com a ideia de comprar. Tinha um dentro do bombe. Pulou um meio. Cuidado que é alpo. Que é isso, cara? Que isso, cara, eu diria que foi um mau controle de spray. Eu acertei um do mesmo jeito ali agora há pouco. Ele pegou com um susto, pô. Ele pegou com um susto. De boa, cara, de boa. Vou rushar B aqui, ó. Eu vou dar uma smocada A e vazar pra aí. Sai do meio, Rambo. Se tu não quer morrer, eu quero. Tem ninguém aqui. Bora lá. Não olhei automóvel. Tá livre, cara, a van. Tô olhando no meio. Base CT. Base CT subindo. Dois. Como é que é a câmera? Fica escondido, Real Petro. Fica escondido. Isso. Entrou. Come. Ah, ladrão. Hoje, velho, não tô sobrando ninguém pra me matar. Nem sair atrás desses caras. Não tô falando, não. Não tô achando ninguém na minha reta pra matar. Cadê o drop? Uma P90 aí? Go. Valeu, jovem. Alô. A Bela tá aí. Pera aí, fica aí, marcando. Marca aí que eu vou marcar embaixo. Provavelmente eles estão fazendo 2A, 1 meio. Passou no meio.
Ah, passou a... Fui confiar. Em cima, Rambo. Na direita também, Rambo. Na direita também, Rambo. Tá mal, tá mal. De boa. Foi mal, quase que trouxe o jogo. Calma, galera. Compra tudo agora, é o último round. Vamos B, ruxa B que B tá bom. Eita, meu Deus, eu tô com a bomba, foi mal. Acompanha esse cara, não, não para não, só foi um, meu Deus. Não para não, vai, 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 vai. Pô, não faz barulho. Tá ele. Ah não, tá não, tem um aqui. Foda. Ela faz muito barulho, não consigo ouvir nada. É segurar o rush deles, galera. Tô A. Tô B. Tô A também. Quem sobrou que vai meio? Eu posso ir meio. Você ia onde? Eu ia B. Astaroth. Vai B. Astaroth, vai B. Ah, então vai A. Não, qualquer coisa dá back rápido. A galera não fala nada não, mas é. Não sei, ninguém falou nada, eu tô achando que é mentira. Deve tá. Boa. Meu Deus. Boa. Eu nem vi os caras. Me too. Mantém posição. Sim. Flashbang. Throwing smoke. Throwing smoke. Throwing a grenade. Aparentemente tenta. Contact. Roger. Entrou. Chega pra trás. Chega pra trás. Tem um aqui na B. É o último. Caralho, não cheguei nem a ver os caras. O cara tá jogando vendado, por isso não vê os caras. Não, não cheguei nem a ver os caras. Ó, o Rambo deixou o cara sozinho, rapaz. Pô, foi mal, velho. Eu vi cara ali embaixo. Só que ele correu. Deploying flashbang. Tem meio. Flashbang. Throwing flashbang. Grenade out. Grenade out. Nada ainda. Eles estão marcando, eles entraram algum bombo de uma vez só. Tô achando que eles vão subir. Cara, aqui eles não entraram ainda. Vou ficar no meu lugar aqui. Pra eles não subirem por aqui. O azul parece estar meio L, meio Moscou ali. É, eu acho que pode. Porque pode ser caminho de rato também. Era aqui. Boa. Caralho, Repetro levou todos.
Falta dois. Porra, faltou da GG. Tá, tá cozinha ali. Faltou da GG, ó. Não, deixei pra vocês brincarem um pouco também. Não tem graça se tô sozinho. Ia ser lindo. Quebra minha janela aí, por favor. Beleza. É A ou é B? Calma, calma, nada, volta pra posição, volta pra posição azul. Não, pra cá não, vem pra cá não. Isso. Palácio. Da onde? Tem palácio. Passou. É A? É. Ah! É, é. Não! Ele ia passar ali a faca, mano. Pô, mancada isso aí, morrer na faca destabiliza qualquer um, velho. Os caras não tá que nem a nave ganha, hoje, não. Tu ganha 1.500 de ouro. Sério, não sabia. Nunca matei ninguém na faca, no comp. Meio tem. Estão na cadeira aqui. Avançou já, indo B. Ah, me pegou por trás. Para cair, subiu, subiu, tá. Ratoneira. Ratoneira. Esqueci do boot, velho, que ia ficar meio não base. Uhum. Ele veio por trás. Caraca, já matamos 15 caras deles e não acaba, que diabo é isso? Cara, nessa matei. Eu vi, viu, Rambo? Eu vi, Rambo. Que vacilo, velho. Eu tô gravando aqui ainda, véio. Eu tenho que guardar esse, que essa bang, esse foi... bang não, HE, tô ficando doido. Foi um HE. É sono. Let's go. Caralho, não consegui passar no botão. Ai, chala da puta. Mimiou. Vou pegar ele por aqui. Tô indo pro B? Da onde que tava? Ele tá meio ali. Boa. Ah, tirei nele, ficou com 59. Tá subindo ligação, eu acho. Vai, Rambo, tu vai pegar ele de costa. A bomba tá aqui. Ele me deu uma prova. A bomba tá. Eu tô chegando ali pra ajudar a guardar a bomba. Ele tá ratoneira. Boa. Deve estar ratoeira, eu acho. Ratoneira, como dizem. É, né? Ah, que merda. Deixa, a C4 tá com verde. Vai, azul. Vai lá com verde. Já pra C4. Boa! Valeu! Boa! Psycho, fica meio, Psycho. Tu que tá de AW. Só mais um. Não gosto de jogar meio, não. Tá bom. Tava de alto? Nem vi. Gosto de ser vida louca, de rushar pra cima dos caras. O cara tinha morrido. Go, go, go!
Pô, cara, tô muito feliz com o nosso time, sabia? Não estamos tendo briga. Realmente. Tem um boludo gente boa aí. Boluda. Eu não sabia. Boluda, é boluda. Boluda, foi mal. Palácio, desculpa. Palácio, alto. É boluda, gente boa pra porra. Mais gente boa do que o boludo. Entrando cara, lá. Tem passo aqui no tapete. Tem A, galera, tem A. Meio um no A. Vou comer. Nossa, tá, eu não vou nem sair daqui. Se virem aí. Janela, janela, o último, janela. Da janela onde é cá. É galera, tá finalizando, vamos ver se a gente ganha essa partida. Eu dei mole aí no último round, mas acho que tá valendo. Ah, adiciona aí galera, quero jogar com vocês de novo. Valeu, valeu galera. Valeu, vamos mais. Vai mais uma aí, vai mais uma aí. Chama lá. É isso aí pessoal, mais uma gameplay de CSGO, ganhamos, eu fui o melhor da partida, consegui ser o melhor agora. É isso aí pessoal, valeu, até a próxima.